sozinho nunca foi lá, né? Te jogou aonde? Eu? Me joguei foi no chão, eu saí. A Felcy jogou e a porta travou ali, ó. E eu tentando abrir a porta. Eu só vi tu te rastejando. Eu não vi como eu passei naquela porta ali. Tu te rastejou, pô. Foi rastejando. Vai te ver, Lívia. Eu não vou olhar pra frente, não. Vende também. Vende. Peça no atacado. Isso aqui é mais é pra empresa, né? Quer ver se ele não. Posso aqui com o senhor. É. A arma dele tá. Ele pegou nas costas. Ele deu um tipo pra trás. Não, mas ele pegou nas costas mesmo. Alexandre, não sei, ninguém sabe. Acho que não, ele tá correndo muito bem, né? Tá, mas sim, tá correndo. Uma vez o cara consegue.